Senhor deputado. Hafen walkout ia plenária abertura sessão legislativa da Toluk terça horsik. O deputado bancada CNRT marca ricas presença ia plenária extraordinária. Vice-chefe bancada CNRT Patrocínio Fernandes declara CNRT walkout ia abertura sessão legislativa da Tolukne. Também considera la razoável ato legaliza o mesa parlamento, nebe ilegal. Tama, também me carga tu aproveita, tu toqueres a minha posição. Bana presidente da República do Rona direta, sei de uma preocupação bancária senior tenian, liga o assunto de legalidades da Itani país, também nação democrática, e de precisa de Estado e da Nabe e a lei de Niaocos. E pela bela Hari Estado e da Nabe, maca povo, só savo nini ruim, nini ran, ou interesse, é mais dita que nini gosto a tu pa poder, depois de sama o tu. Lei nebe anesan mata dalan ba nasau ini lah. Kamu nema, kami nuin kata kami lah precisa tu turi helaran peratu legaliza fali sesau ini nebe maka ba kami hari kata lahir ini ni valor legalidade. Enquanto o plenário extraordinário hoje, presidente do Parlamento Nacional, Aniceto Guterres Lopes, baixou na proposta Orçamento Geral do Estado da Comissão C, que trata assunto finanças públicas, onde discute não prepara relatório para ser técnicas. Além de presidente do Parlamento Nacional, baixamos a proposta lei número 1 para a primeira alteração Lei de Defesa Nacional ou proposta resolução número 1 para a quinta, com o acordo serviço aéreo entre Governo Timor-Leste ou Austrália. Entretanto, o Parlamento mostrou foi votos pesar para o saudoso Tomás Correia de Oliveira, o Código Olile Morai. Votos pesar nem unanimidade a favor de Manorescencia contra 0, na abstenção 0, deputado Balon Lamarca presença. Fátima Pereira, Elugaio, de Iemen.